Reuniãozinha formal. Caralho, lá. Caralho, você viu o motoboy? Não, desculpa. Tô muito chapado. Caralho, moleque. Tinha percebido. Caralho, moleque chatão, mano. Tinha um balo meu blank. E aí, mas, tá, mas aí, da onde surgiu a ideia de fazer essa plataforma? Porque, assim, ok. Não era um serviço que você tava criando. É, como eu vou dizer? Não era uma ideia do nada. Já existe um lugar que faz isso. Por que um seu? Por que você quis fazer diferente? E há pouco mais de pouco menos de um ano, não estava tão fomentado o cenário como está hoje. Não estava crescendo tanto. É, né? Como é que se falava essa... muito que 2019 era o ano do podcast no Brasil. Foi mais lá fora, né? É, acabou sendo lá fora. Eu acho que é uma mistura de duas coisas. O fundo, que eu sou sócio, a gente investe em tecnologia. Então, a gente sempre fica vendo o que está acontecendo e, óbvio, podcast é um negócio que já estava super estourado e se falava muito disso. E outra coisa que aconteceu é que a gente estava a fim de fazer uma coisa própria, não investir em startups de terceiros. Então, acho que foi meio que... Eu fui para o South by Southwest lá em Austin, no início de 2019, e fui até numa... Foi quando o Spotify comprou a Anchor. E estava aquele movimento, né? Comprou a Gimlet também, foi um super investimento nesse mundo de podcast, e aquilo me chamou muita atenção. A gente já tinha a ideia de fazer alguma coisa em áudio, meio podcast, mas não era uma plataforma tão grande. E era, eu produzo, eu hospedo, eu distribuo, as pessoas podem criar com facilidade, é 100% brasileiro, eu recomendo, eu cuido dos produtores, eu posso produzir para marcas, para empresas. Então, tem todo mundo, ou todo mundo, né? Tem empresa que faz um pouquinho de cada coisa, mas não tinha nenhuma que fazia tudo. E aí a gente se propôs a ser essa empresa. E é isso que a gente vem tentando ser. E aí vocês contrataram a galera para fazer o aplicativo? Teve todo esse lance? É, a gente faz em casa. Vocês passaram por rodada de investimento, todo esse negócio? Não, porque a gente já é um fundo. Então Tá. Como é que chama? Eu li alguma coisa, qual é o nome da Goofy. Empresa? Goofy. É a Goofy Capital. Então, o investimento é da Goofy na Olá. Então, é um investimento em coisa própria. Eu nem, assim... Me tornei o cara que toca a operação do Olá Podcast, porque sim, acabou sendo uma decisão que os sócios tomaram do fundo. E hoje eu amo fazer isso, assim. Hoje a Olá tá com 14 funcionários, olha que incrível. Tá super bom para um negócio que tá ainda começando, né? O desafio de construir uma plataforma é muito grande. Sim, lógico. Né? É muita dor de cabeça, é muito detalhezinho, mas eu tô com... comigo são 15, né? Eu tenho 15 pessoas muito apaixonadas pelo que fazem. Isso tá dando muito certo. Tem, assim, tem editores também? Tem editores, tem o pessoal que pilota o estúdio, pessoal que cuida das redes sociais, tem o time técnico que desenvolve o aplicativo, que dá manutenção no site, tem os redatores. Agora a gente vai subir um blog, a nossa ideia... É daqui a pouco, todos, não para todos os podcasts da Olá, mas todos que são próprios, os exclusivos, a gente vai transcrever tudo em texto para depois trabalhar com acessibilidade, né? Então, esse é o próximo passo. Os redatores estão pirando lá para fazer tanto a transcrição quanto os resumos, um pouquinho mais de contexto para tudo que acontece. É muito conteúdo, né? Muito massa. Ah. E vocês pensam em expandir para videocast? Olha... Como é que é essa questão para vocês? Porque no início o podcast era só formato áudio, né? Isso. E agora a gente está com agora um modo... Agora estamos aqui. Estamos aqui, um na modo câmera, mais que eu não interativo. Não paro de olhar, fico assim. Não, pode olhar, pode piscar, pode fazer o que quiser. Fazer um charme. E agora ficou muito mais interativo você também ter o vídeo ao vivo. Sim. Vocês pensam em expandir para isso? Sim. Era uma coisa que eu de verdade não era muito a favor no começo do projeto. Eu fui daqueles velho ranzinhos, sabe? Acabaram. Isso não é formato. Podcast é áudio. E, bom, vocês estão aqui para mostrar que super funciona. Super funciona. Então a gente acabou de o que faltava de equipamento para a gente poder fazer decentemente com o vídeo, como vocês fazem aqui, a gente terminou de comprar hoje. Olha lá. Então a gente vai sim agora. Dois dos nossos podcasts, que é o Zap da Vivi Fernandes, e o Nordestando FM, que é com o Ed Gama e com o Flávio Andrade. Ah, é de vocês? É. Ah, que massa! Eu vi. Mas não é com o Ed Gama e o Estevam Nabote? Não. Eles têm outro, então. Esse é no Castro Brothers, né? É um canal do YouTube. Vai lançar um.
Do Ed com o Estevam. Será que eu delatei meu amigo aqui? Ele tá com outro podcast aqui. Ed Gama. É, tamo de olho. Estevam na bote e Ed Gama. A gente inclusive, vai receber... o Ed vem aqui semana que vem. Era isso que eu ia falar. É. Estaremos com o Ed Gama aqui semana que vem, se você tiver algum acerto de contas pra fazer com ele. Ed Gama. Já começa a marcar treta aqui, mano. Então tem o Nordestando e o Zap da Vivi. É, o Nordestando é um podcast muito atípico. É, ele é um programa de rádio do cara, interior do Nordeste. Gama. Embora típico. Embora é. Agora já nem sei mais se é típico ou atípico. Mas é incrível, porque os dois são mega talentosos, fazem 20 personagens cada um. Imitam vozes. É delicioso, assim. É um podcast que vale a pena. Que massa. É muito gostoso de ouvir. Então, no sexto episódio. Mas é sem convidados? Sem convidados. De vez em quando vai. O Neil participou, o Neil Agra participou, o Kedness. O Neil Agra vai estar aqui amanhã. Temos Neil Agra. Fala mais nomes aí. É, vou começar a falar, vai brotando gente aqui. A Vivi já veio. Já veio. O Ed vai vir e o Neil Agra vai estar aqui amanhã. Desculpa, Brasil, somos incríveis. É isso. Vênus tá com tudo, cara. Pessoas não sabem a agenda do Vênus, como está ficando do caramba, velho. Oh, mas escutem o Nordestando FM, o episódio 4 é com o Neil Agra, ele faz um repórter aéreo. É bem, vale que muito massa. A pena. E a galera pode baixar, então, o app da Olá Podcasts e achar todos esses, mesmo os que são exclusivos, a galera não precisa pagar? Não precisa ser o plano... Eita, Brasil! Não tá muito bom isso? Tá ótimo. Tem uma abinha de originais, que são exatamente os podcasts que só tem na Olá. E na home você acha de tudo. Assim, realmente é muito conteúdo. É até difícil. Você perguntou da inteligência artificial. Uhum. É bem difícil você ser orientado a encontrar podcasts que fazem sentido para você.